E tamo de volta com mais Dragon's Dogma. Bom, galera, aconteceu um acidente aqui em off. Eu tava trocando de build e eu acabei dando porrada em um NPC na cidade e eu fui preso. Eu preciso achar uma maneira de sair da cadeia agora ou esperar o tempo passar pra gente continuar a nossa jornada. Aqui no Dragon's Dogma não tem descanso. Tu faz merda, tu vai pra cadeia. Eu não sei se eu vou ter que esperar. Se o guarda vai me soltar do nada. Eu posso falar com alguém. Eu tinha acabado de trocar de build. Eu tava todo feliz. Do nada eu tô preso. Acontece a merda lá, eu vou preso. Não é minha culpa, galera. Às vezes eu acabo fazendo besteira, ué. Ô, guarda! Me tira daqui! Deixa eu sair, tio. Não tem nem como abrir inventário. Do as you're told and a bit of coin will buy your freedom. Eu posso subornar ele. Eu vou subornar você, seu merda. Of no love of crowds, unless still of unwanted chatter. Pray, move along, sir. Pronto. Paguei o cara pra fugir, mano. Desgraça. Foi sem querer, galera. Foi sem querer. Eu agredi uma pessoa sem querer, mano. Vamos... Equipar aqui. Equipar nosso personagem com os itens que eu tava equipando ele. A gente agora, por ser Mystic... Eita, carai. Por ser Mystic Knight, a gente pode utilizar armaduras bem mais pesadas. E umas armas que a gente antes não tinha acesso. Agora, armas que vão fazer diferença no combate. A nossa espada, ela era boa e tudo, mas... Mas ela era meio fraquinha quando se tratava de lutar contra determinados inimigos. Agora sim, doido, ó. Ó essas skills aqui. Holy Counter. Todo mundo que bater no meu escudo vai tomar dano sagrado. Eu sou um paladino agora. Outra skill maneira. Sky Dance. Yeah! Foi isso aqui que me fez acertar o cara. Eu fui pra trás e acertei o maluco. Bom, vamos falar com os NPCs aqui, esse maluco aqui, pegar umas quests. Ok. Ele tem que vender terra, mas... Ele tem que vender terra, mas ele quer expulsar as pessoas que estão lá. Olha! Eu acho que eu vou fazer essa missão. I wagered you'd agree, and I never lose a wager. They'll not hear this proposal from me, but if it were to please convince the residents that leaving quickly, any rarities... Ok, esse cara vende o quê? Ele me deu uma quest de expulsar... Olha, Wakestone Shard, eu vou comprar. Se eu juntar três, eu faço um. Bom, ele me deu uma quest de expulsar as pessoas da terra que ele tem. Pra ele poder vender ela. E essa menininha aqui? Menina feia. Bom, vamos falar com esse cara aqui. Ah, Arisen. My men have told me much. I am Sir Maximilian Eisenstern, captain of the hunt. So named by... I beg your forbearance, whilst I detail what is expected of you in the hunt. The worm hunt license you carry permits the bearer to undertake the most vital of tasks. Those missions given by Duke Edmund himself. Essas são as worm hunts. Of late, all our will is focused on learning of and defending against the wicked dragon. A weighty task, to be sure, but one which the fate of the realm and its people rests upon.
I am under orders to lend Arisen all reasonable aid okay. I require. I would pray you return this assistance in kind. Many hopes are pinned upon you, sir. It would be my honor to show you the ready charges for the worm hunt. Então ele me deu missões. The choice is yours. Eu não vou fazer nada por enquanto, galera. Of course. Give the... Depois eu volto aqui e pego essas worm hunts. Por enquanto, vamos ver a quest que o cara deu pra gente. Land of Opportunity. Eu tenho que falar com as pessoas e convencer elas a irem embora da Terra. Vamos conversar. E aí, garotinho? Our landlord would drive us from our home. Forget it. I won't go. I don't care how wealthy he is. He can't simply toss us out. I'll never leave. Ever. Not in a thousand years. Tá bom, menininho. O menininho não quer ir embora. E agora? Tadinho. O cara quer vender a terra e expulsar os outros, mas as pessoas não simplesmente vão embora, né? Tem itens aqui pra pegar. Eita, bandeira de alistamento. Eu vou dar isso aqui pra mulher carregar. Carrega, mulher. Função da mulher é ajudar o homem. Aí, carrega aí. Eu vou seguir o menininho. Vamos ver pra onde ele foi, coitado. É, vamos fazer essa quest primeiro. Depois a gente tem umas paradas pra procurar pelo mapa. O que, que tem cá pra cima? Eu nunca vim. Não, tem nada aqui. E aí, moleque? Where are you, molequinho? Essas são as terras que o cara quer vender, né? Pra conseguir uma grana. Where are you, garotinho? Eu acho que ele vive aqui pra baixo, não é? Ele vive pra cá. Vamos convencer o moleque de que ele tem que ir embora da terra. Ah, tem que subir. Ah, ele tá lá em cima. Meu, como é que eu vou falar com esse moleque lá em cima? Tá, eu tenho que escalar as paredes, né? Potente green. Essa aqui é boa pra curar, hein? Tá, dá pra subir por aqui? Tá. E aí, moleque? E aí, irmão? Humildade e disciplina? Tá fazendo um telhado aí? É o olheiro, você, do tráfico? Não, não. Minha mente está feita. Agora, stop chasing me. Just leave me be. Ele mudou de ideia? Ah, não. Ele não mudou de ideia. Eu vou ter que perseguir o garotinho até ele mudar de ideia, é? Perseguir crianças? Perseguir crianças? Pera, não entendi. Ele mudou de ideia? Parece que ele mudou de ideia, o garotinho. Ô, oh, caralho, não consigo subir. Agora eu vou. Ô, vocês estão ansiosos pro Dragon's Dogma 2? Comentem aí, mano. Dragon's Dogma 2 é um jogo que eu nunca esperei que fosse sair. E eu tô ansioso. Sinceramente, em muitos anos eu não tô hypado pra nada em jogos assim. Eu sinto que a maioria vai ser tudo uma merda. Mas no Dragon's Dogma 2 eu sinto uma esperança porque ele é igual ao primeiro. E o primeiro é bom. Se conseguir fazer igual ao primeiro, só que maior, pra mim é uma vitória. Você tem necessidade de mim? O Honorable would have us quit his land. Oh, fine, but this is sudden. Had he even a whit of the Maker's decency, he'd give fair warning afore such a request. I beg of you, sir, grant me a little time to consider what you say. I would strive to have an answer for you shortly. Ok. A mulher vai querer uma resposta. Ela vai me dar uma resposta logo, logo. Eu vou conversar com outra pessoa aqui. Yes, how may I aid you, sir? Aye, we pay tariff on Fornival's land. Oh, wants us gone, does he? I wager it's not so simple a proposition as all that. I know Fornival's the law on his side, but I'm loath to simply up and go at his command. It's a hard decision, sir, and not one I'd make alone. I've a wife and son. They should get word of this afore all else. They're off about the town, though where I don't know.
Perhaps you could find them and explain the matter. I would hear their thoughts ere I make any decision. Esse cara aqui precisa ouvir a opinião de todo mundo para poder tomar uma decisão primeiro. Tá bom. Vamos conversar com o pessoal que tá faltando. Provavelmente é uma pessoa só. É esse cara aqui? Ah, um moleque aqui. Tem que pegar o moleque. Se a gente conseguir pegar o moleque, a gente consegue convencer o resto. Volta aqui, moleque. Volta aqui, criança desgraçada. Ah, peguei. Não, eu não desisto, Pip. And I was taught that Arisen were friends of the weak. What does it matter? Even I can than any who cross border will find work hard to come by. And father isn't like to stand against one so powerful. What choice do we have? Okay. Well, so be it. I dare say I won't miss that pigsty of a home besides. Now, if there's nothing else, pray leave me be. É, moleque. Beleza. O moleque se convenceu. Eu não queria expulsar pessoas de suas casas, mas... sei lá. Pra mim é uma quest como toda outra. Aê, beleza. Não, eu convenci sua esposa e seu filho, doido. Como assim, maluco? Eu convenci a esposa e o filho do cara. Eu não convenci não a esposa e o filho dele? Eu acabei de falar com o garoto. Vamos ver se a mulher dele aceita. Forgive me, sir. But my mind is... I need more. Beleza, eles precisam de mais tempo. Não vai dar. E aí, moleque? What could have arisen if not to help small? Tá. Tá bom. Eles ainda não aceitaram. Eu vou fazer o seguinte agora. Nós temos várias Badge of Vows pra catar, né? Antes de fazer qualquer outra quest, a gente vai atrás dessas Badge of Vows. Vamos usar aqui a pedrinha lá pra caçardes. E vamos lá. Simbueira. Eu pretendia fazer essas quests em off, galera. A das Badge of Vows e tudo. Mas o jogo tem tanta coisa aleatória que eu não acho que vale a pena fazer em off. Se eu começar a jogar esse jogo em off, vai dar merda, porque eu vou encontrar bicho no caminho e eu não vou conseguir fazer as coisas. Então é melhor jogar com vocês assistindo, né? Eu prefiro fazer as missões com vocês vendo, porque se aparecer alguma coisa aleatória, eu vou poder matar e vocês vão ver. Vamos lá. Mais uma Badge of Vows. A número 3 tá onde? Ela tá lá pra baixo. Aqui dentro? Ou em cima do telhado? Eu acho que vai estar em cima do telhado, hein? A Companion perguntando se eu tenho certeza de entrar na casa de alguém sem pedir. Filha, RPG é assim. A gente invade a casa das pessoas, a gente mexe na gaveta delas e elas ainda agradecem a gente. É tipo o Stallone vindo fazer filme no Brasil. Ah lá, conseguimos mais um. Essa quest dos Badge of Vows, ela serve pra gente conseguir... conseguir ganhar bastante ponto de Rift, que é de recrutar Companion, e ganhar ponto no... de dinheiro, né? Dinheiro, XP, dinheiro, XP e Companion, que é o que a gente consegue ganhar nesse jogo aqui.
Cadê? Cadê a... Olha, eu não tinha vindo aqui antes, né? Moeda. Moeda. Conqueror's Peria. Eu não tinha vindo aqui. Vai estar na caverninha, né? Iso... Vai estar aqui, aqui atrás. Não me lembrava dessa caverninha aqui, não. Foi bom ter vindo aqui. Gaviota! Ah, gaviota nojenta. Tu acha que eu me esqueci de você, filha da puta? Tá, vamos lá. 5. Já não tá mais dentro da cidade. Vamos ter que procurar. Small fish. Seu... Ah, só tinha um small fish. Bom, já não tá mais perto da cidade, meus amigos. Onde é que tá essa Badge of Vows? Ô, carai. Olha onde ela tá, nas catacumbas. Bom, como as catacumbas são uma missão que a gente ainda não faz, eu não vou estar indo lá, não. Deixa eu ver a outra Badge of Vows. A número 6. A número 6 também tá nas catacumbas. Meu amigo. Caramba, as catacumbas têm uma missão da história. Talvez seja bom visitá-la agora. Ou visitar um pouquinho depois. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma missão de escolta de novo aqui. Vamos lá. Tem uma missão pra fazer que é importante. A do Adaro. Vamos fazer a do Adaro. Levar o Adaro pro Shadowfort. Só que antes... Eu precisava trocar as skills da minha personagem e colocar cura nela. Deixa eu ver se o Shadowfort é muito longe. Cadê Adaro? Aonde fica Shadowfort? Shadowfort é pra esse lado aqui. Ao invés de vir pra cá, pra baixo, pra praia, eu subo. É, não é ruim, não é ruim de chegar lá, não. É até tranquilo. Só que é o seguinte. Eu vou levar o Adaro lá pra Grand Sorin comigo. Vamos lá, Adaro. Eu vou trocar umas skills da personagem. Let's go, man. Let's go. Let's do the mission. Let's go. Eu vou ter que comprar... Antes eu vou ter que comprar mais pedra aqui, tá? Pra poder fazer os teleportes de novo. Deixa eu ver se eu tenho guardado. Eu não tenho mais nenhuma fairy stone... Nenhuma pedra de viagem guardada, né? Aonde é que tá você, meu chapa? Black Cat tá onde? Ele, acho que ele fica pra cá, né? Aê. É sempre aqui que... Ó, o velho aqui. Your intervention. However, as I have your ear, perhaps you, Arisen, would purchase such a thing would allow your mediation to continue apace. Ah, ele quer saber se eu compraria a terra dele. Ah, olha só, galera. Eu posso comprar a terra, desse jeito a gente não expulsa ninguém. Vou comprar. Ah, Arisen, I knew you of all people would under... Now my obligations are fulfilled. And the tenants GG. Not quit the land. I pray this is but the beginning of a long and prosperous partnership between you and I. Any rarities to sell? Eu comprei a terra dele. Eu comprei a terra dele. Desse jeito as pessoas não precisam ser expulsas da terra delas. Ótimo. Como que eu não tinha pensado nisso? O jogo, quer dizer, o jogo não tinha me dado uma opção, né? Beleza, conseguimos mais Fairy Stones. Com a quest cumprida, é isso. Simbueira. Adaro, meu amigo. A gente vai estar indo provavelmente para a Floresta da Bruxa e fazendo aquele mesmo processo que a gente fez a outra vez. Vamos ali para cima, aí a gente dá a volta e chega no local que a gente precisa ir. Simbora. Aê, demos a volta. Eu descobri agora. Não é que eu descobri agora. Eu tava desconfiando antes.
que a nossa companion, a Fia, ela não pode utilizar magia de cura, galera. Então eu não tenho cura com ela. Só daqui a pouco eu vou ter. Esse cara aqui não é muito bom, esse guerreiro aqui. Contra inimigos pequenos, ele parece vacilar. Eu vou evitar passar por aqui. Eu vou evitar passar por aqui pra não ter que enfrentar bandido. Porque bandido é tudo filha da puta, né? Então eu vou vir por aqui por baixo. Também tem bandido aqui. Mas é mais fácil por aqui do que por ali. A gente vai passar pelo mesmo caminho, só que com uma exceção. Ao invés de ir direto pra baixo, a gente vai subir, né? Vamos lá, já achamos amiguinhos. Red wine. Esse negócio é ruim, né? Come carne de bicho pra recuperar a estamina. Uma erva pra encher vida. GG, vambora. Eu vou precisar correr bastante aqui. Eu peguei bastante cogumelo pra gente poder correr. Daqui a pouco vai acabar, mas não tem problema não. Olha os Saurians aqui. O Adaro tá lá atrás, o velho. Daqui a pouco ele aparece. Nossa, é muito Saurian, cara. Ih, eles parecem ser nível alto aqui, né? Esses Saurians aqui parecem ser nível alto, cara. Maluco, quanto nível. Aqui. Vamos matar a maioria dos bichos que a gente conseguir aqui. Boa. A gente tá upando de nível. Caramba, esse aqui é diferente. Ele dropou um Poison Sack. Esse Saurian é outra espécie. Eles dropam itens diferentes, esses Saurians. Parece que tem espécies de Saurians que são venenosos. Tem uma caverna aqui. Olha! Olha! Uma cavernita. Acharam um giant fish. Pega aí, Fia. Large fish. É o seguinte, doido. Giant fish é importante. Cadê? Pronto. Combina aqui com airtight. Manda pra mim. Quando a gente conseguir os 10 Giant Fish, completa a quest. Eu pretendo fazer essas quests secundárias desse jeito aqui.
meio que no random. Vamos lá, sem perder tempo, eu não vou ficar catando muita coisa. Tá vivo, doido? Morreu. Coitado do Saurian. Vamos lá, vamos subir. Sabendo que à noite costumam ter monstros diferentes, né? Eu já vou andar sempre com o Holy Counter ligado. Pra gente acertar morto-vivo e zumbi. Deixa eu ver o mapa. O Shadow Fort é pra cá. Não, ignora os goblins, vem pra cá. Quer dizer, não tem como ignorar, né? Não tem como ignorar goblins, os caras estão aqui do lado. Vamos descer, mas sem se matar. Acho que dá pra enfrentar, hein? Ataca. Quase que o Adaro morreu, hein? Quase que ele tomou um porradão nas costas e faleceu. Maluco, esse lugar é ruim. Vai matar o velho. Meu amigo. Cara. É o seguinte, Adaro. Velho, tu vai morrer, velho. Eu acho que o melhor caminho não é pra cá. É por cima. Caramba, que loucura. A gente precisa de uma nova estratégia pra fazer isso aqui, cara. A gente precisa de uma estratégia muito melhor pra levar esse velho pro Shadow Fort. Eu acho que eu vou estar voltando pra cidade, galera. Senão a gente perde o Adaro. Vamos lá. Vamos pra caçar pra Grand Sorin e a gente faz uma estratégia melhor. Vamos lá. Vamos lá, galera. Eu curei os personagens. Nossa, deu uma travada. Toda vez que eu dou alt tab, dá uma travada. Eu curei os personagens, dei uma dormida. E vou dizer pra vocês, existe um caminho mais fácil pra chegar em Shadow Fort, né? Ele tem a ver com... Ele tem a ver com uma mina que tem pra cá. Que a gente precisa abrir. Eu já tava pra desbloquear esse local antes. Eu só tinha me esquecido de vir aqui. Se eu não me engano, é pra essa direção aqui. É pra cá. Vamos lá. Se eu tiver enganado, é pro outro lado. Entrando nessa mina e passando por ela, se a gente não morrer, é claro, porque na primeira vez que a gente vai nela é sempre mais difícil. Eu tô pesado, mano. O que que tá pesando aqui? Acho que são os itens de Saurian, né?
Os materiais que eu peguei de Saurian estão, tipo, muito pesados. Pronto. Agora sim. Agora eu tô average, né? Vamos lá. Vamos ignorar o máximo de bicho possível no caminho. Vamos matar apenas aquilo que encher nosso saco. Os goblins ali eu vou ignorar. Estamos chegando na pedreira. Dá pra ver as pedras cortadinhas. Even in numbers, a weakling is a weakling still. Já morre tudo. Morre aqui. Os goblins meio que dominaram esse lugar, mas a gente não vai ficar aqui muito tempo. A gente só vai entrar. Ô, louco. Vamos pegar a quest, inclusive? Eu vou abrir o portão. Vamos lá. Vamos abrir o portão da mina para esse cara continuar a viagem dele. Vamos lá. Vai estar cheio de goblin aqui. Vai estar cheio de bicho aqui, rato, goblin. Tem uns itens aqui pra gente catar. Olha. Um martelo. Pra que que eu... Tá, vou pegar, mas... Pra quê? Ative o mecanismo que abre o portão da mina. Acho que... É uma boa fazer essa quest aqui, porque ela é importante. Uai, não tá abrindo aqui? Tem que colocar peso aqui em cima. Vamos lá. Peguei a chave da mina. Não, eu peguei a chave. A chave tá aqui. Agora, se eu vou conseguir abrir alguma coisa... Eu tenho que seguir aqui, mano. Com cuidado pra numa... Olha, tá tudo fechado. Quando a gente abrir essa mina, os caminhos vão estar todos abertos e as pessoas vão poder viajar por aqui. Eita. Ei, bandido. Não! Vou matar o Adaro. Maluco! Quase que o Adaro morreu. Caralho! Bicho! O Adaro vai morrer, cara? Se a gente der mole aqui... Did it. Mayhap it needs a key.
will be easier going. It won't open. Perhaps it requires a key. Abrimos a fechadura aqui. This looks interesting. Eles quase mataram o Adaro, doido. I'll take that. Perhaps the miners come here to rest. Dinheiro pra caramba, cara. Eu vou continuar a quest normalmente, mas se eu ver que o Adaro vai morrer, eu volto. Cara, de onde surgiu tanto bandido, cara? Não era pra ter tanto bandido assim no caminho. Era pra ter um ou outro. O morcego tentou me bater, se fudeu. Cheio de coisa boa aqui, mano. Quase mataram o Adaro. Eu tenho que tomar cuidado dobrado com o idoso na party. Pega o minério pra mim, querida. Continua pegando o minério aí. Não precisa pegar com a picareta, né? Mas eu sempre deixo o personagem pegando o minério com a picareta. Beleza, esse é o mecanismo, não é? Nossa, carne podre. Vou jogar fora essa carne aqui. Esse é o mecanismo. Agora é o seguinte. Aqui é tipo objetivo final, né? Será que a gente consegue fazer isso? Não tem problema em falhar, tá, galera? Falhar em uma quest ou outra, tá? É, não tem problema. Se a gente falhar na quest do Adaro aqui... Se for um bicho muito forte, eu vou voltar. Daí a gente corre. Maldito morto-vivo, cara. A personagem nunca que usava o fogo. Eita! Fudeu! Maluco, como é que eu vou matar isso aqui? Eu vou jogar uma caveira nele. O Adaro morreu. Já era a missão, galera. Adeus, Adaro. Beleza, tinha um ogro aqui. Ok. Só vai ter Adaro no New Game Plus agora.
desgraça. Tá morrendo. Morreu. Maluco. Tadinho do Adaro, velho. Falhamos. Tava pertinho do lugar, velho. Era só atravessar esse lugar aqui que a gente conseguia. Acabou até o óleo da lanterna, mano. Era só a gente atravessar aqui que a gente passava, doido. Abriu. A gente pode voltar e reportar pro cara. Ou continuar indo pra cá. Vamos passar aqui, ó. Um monte de goblin, mano. Vou pegar uns cogumelinhos pra gente poder correr aqui. Vamos lá. Nossa! Tem outro ogro, cara! Vamos voltar! Não, volta! Na moral. Não. A gente já tomou uma surra muito grande aqui nesse episódio. Eu vou matar aquele ogro depois. Quebra tudo. Um baú aqui. Itemzinho bom. Peraí, tem uma quest de pegar carne de bicho, não tem? Sour Ambrosia Meat. Não, isso daí não é a carne que tem aqui, não. Ah lá! Tem duas aqui! Peraí. Vamos colocar essa daqui no Airtight. Beleza. Vamos lá falar com o maluco que a gente completou a missão. Tadinho do Adaro. Acho que o Adaro não aparece mais, né? Morreu, morreu, né? Eu acho que morreu, morreu, né? Nossa, cheio de poção, cara. Cheio de poção. Tem que me curar. Do veneninho. Acho que eu não tenho nada pra tirar veneno, então deixa pra lá, vamos lá. É, chegamos aqui. Bom, cara. Ok, destrua os monstros da mina. Bom, ele não vai passar se a gente não quer destruir os monstros. Bom, vamos fazer isso pelo Adaro, galera. Vamos lá vingar o Adaro. O Adaro faleceu no processo de chegar do outro lado. Vamos vingar ele. Maldito, hein? Ficando sem estamina toda hora, cara. Opa! Final Journal Entry. Eu tô pegando umas entries desses jornais, eu não sei pra que serve. A gente tem que matar o ogro, não adianta. Deixa eu ver se consigo curar essa merda. Cara, não tá saindo o debuff, né? A gente precisa de uma poção que cure esses negócios. Vamos usar aqui a parada que impede a estamina de sair. Bufa. Sight of women
Cai no chão, desgraçado. Cai no chão. Pelo Adaro, ogro maldito. Cacete, tomei um gancho. Morreu. Desgraçado. Acabou, maluco. Infelizmente, perdemos o velho, Adaro. O veneno vai matar o cara. Caiu no chão, doido. Veneno matou o cara. Outro! Bater na cabeça dele. Vai morrer feio agora. Boa, acabou, doido. Conseguimos. Infelizmente, o Adaro não sobreviveu à viagem. Eu tinha que ter prestado atenção antes de fazer essa missão do Adaro. Eu tinha que ter... Deixa eu pegar esses minerais aqui. Ué, não tá saindo? Eu jurava que era só bater, mas deixa pra lá. Eu devia ter prestado mais atenção antes de fazer essa missão, pra não ter perdido o Adaro, né? O caminho era logo aqui. Era só vir por aqui que a gente saía da mina, cara. Vindo pra cá, a gente saía. Maldito. O Shadow Fort era pra cá, mano. Que merda, cara. Vamos lá. Eu não tinha vindo pra esse lado, hein? Parece que tá cheio de Goblin. Maluco. Eu não tinha vindo pra cá. Eu provi a risadinha dos Goblin aqui. Eu vou pegar essas plantas aqui. Essas White Sage são úteis. É bom pegar. Bom, vamos lá. Não tem mais nada aqui dentro pra explorar. Rest in peace, Adaro. Foi um companheiro legal, silencioso e bacana. Por aqui não. Por aqui não é, né?
Ah, eu poderia abrir aqui, mas não vale a pena. Já explorei. Aê, chegamos. Bom. É isso. Limpamos a mina, maluco. With this road open, the merchants of the capital will have an easier time bringing in goods from afar. Tis a fine thing for sellers and buyers alike having trade on the rise. Aê! Quest successful. Legal. Tadinho do Adaro. Teve que morrer pra isso acontecer. Bom, vejo vocês no próximo episódio de Dragon's Dogma. Aonde nós provavelmente vamos estar fazendo alguma Worm Hunt. Porque não sobrou mais coisas pra fazer, né? É isso, galera. Obrigado por terem assistido. Fui!